Bom dia a todos. Prazer estar aqui falando para vocês. Vou falar um pouquinho hoje sobre essa mudança que a gente está vivendo na publicidade, né? Inclusive no próprio nome dela. Eu vou contar isso aqui agora. Eu escolhi essa palavra ressignificação porque quando você busca no Google, né, o pai dos burros digitais, ele fala que ressignificação é o método utilizado na neurolinguística para fazer com que pessoas possam atribuir um novo significado acontecimentos através da mudança da sua visão de mundo. E é isso que a gente precisa ter sempre, constantemente, mudança da nossa visão de mundo. Principalmente nós, comunicadores, em relação à linguagem. Se a gente não prestar atenção, a gente deixa de falar a linguagem do consumidor. E isso é crucial para o nosso meio, né? O Ludwig Wittgenstein, aquele filósofo alemão, ele tem essa frase que diz que os limites da minha linguagem são os limites do meu mundo. E se a gente não expandir os limites da nossa linguagem, o nosso mundo vai ficar cada vez menor. E às vezes isso acontece sem a gente perceber. Quer ver um exemplo aqui? Por exemplo, as pizzarias. Elas continuam até hoje usando o serviço de disque pizza. A gente não disca um telefone há uns 20 anos. Mas continua tendo o serviço de disque pizza. Não faz o menor sentido se você parar para pensar. Mas tudo bem, na indústria da pizzaria ninguém vai deixar de consumir ou ligar para uma pizzaria porque a pizzaria está obsoleta. Isso é, não é tão importante no mercado deles. Mas quando, por exemplo, no mercado de tecnologia, até pouco tempo atrás, e tem gente que ainda usa o ícone de disquete para significar salvar um projeto, aí você está preso ao passado. Aí você tem um problema, porque, de novo, as pessoas não usam disquete há quanto tempo também? Há uns 15 anos. Né? Tem até aquele site americano que fez uma piada boa, falando que disquete é igual Jesus. Ele morreu para virar o ícone da salvação. Porque é isso, a gente não tem, tem que estar preso a uma coisa antiga. E em 2010, a gente fez um vídeo, 2010, hein? Na África, eu ainda trabalhava na África, para o Itaú, onde a gente colocou coisas que eram super modernas, já foram super modernas da década de 80, 90, e a gente deu para crianças de 6 a 8 anos, que são os futuros consumidores do que a gente faz. E eles não faziam a mínima ideia do que essas coisas eram. Olha só que legal. Som. Rádio? Eu acho que é daqueles negócios de DJ que você mexe nos botões e vai mudando o jeito de música. Não acredita? Acho que tem que abrir isso pra colocar aqui. Não, não é CD. Você já viu CD quadrado? Se fosse de CD, seria assim. Cabe três CDs aqui dentro. Ah, você coloca o CD como se você fosse pra viajar, sei lá, pro Rio de Janeiro, essas coisas. Um relógio, ué. Aqui um celular antigo, o PEG vai rodando o número que for da pessoa. Olha o disque pizza aí. Não faz ideia do que é, ó. O telefone maior que minha orelha. Alô? Pera. 4. Gabi, Gabi, Gabi. Quê? O Zé aqui faz músculo. Olha o disquete. Não é não. Não é não. Eu acho que é pra fazer churrasco. Eu também. Então, onde depois de sair o churrasco. Como que vai pegar? Você tá pelo espetinho. Ela acha que um Atari é um George Foreman Grill, né? Porque ela nunca viu um Atari. E olha que loucura, esse vídeo de 2010. Se você fizer esse vídeo hoje, as crianças já não vão saber o que é um CD. Você dá um CD para elas, elas não sabem o que é um CD.
elas ainda sabem. Vocês viram como a coisa evolui muito rápido, né? E a linguagem evolui muito rápido, né? Se a gente for ver o jeito como a gente dá nome para as coisas, isso era um telefone. Mas tem gente que ainda chama isso aqui de telefone. Eu acho que eles são um pouquinho diferentes, né? E fazem coisas completamente diferentes. Não vou falar disso hoje, mas um exercício de futurologia, imagina isso aplicado para o carro. O que é o carro e o que o carro vai ser. A gente tem que fazer esse exercício para tudo, para todas as indústrias. Começou por essa, vai acontecer em todas. E o jeito como a gente se relaciona também evolui, né? Quando a gente vê as novelas de época, era o Vossa Mercê. Aí virou Vós Mercê. Aí veio o Você. Aí os caipiras depois fizeram o Você. Aí veio a era digital, virou VC. Hoje em dia é C, né? Você vai lá na palestra do Eco, você vai... Aí quando não dá mais para cortar, não dá para você fazer meia letra. Não dá para ter isso. O que, que virou isso? Virou imagem, virou a selfie. A imagem está matando o digital. As pessoas não vão digitar mais. Ou elas tiram foto ou elas falam. Tá, isso no nosso comportamento a gente se adapta. Agora, se as empresas não se adaptarem a isso, não tiverem ciência disso, também vai ficar para trás. Como uma que era líder de mercado... Provavelmente aqui muita gente já teve, já foi consumidor dessa empresa, e ela resolveu focar em qual atributo? Meu principal atributo é o teclado. As pessoas pararam de teclar, e o que, que aconteceu? A BlackBerry morreu. Porque ela focou numa coisa que não tem mais. O diferencial do seu teclado, as pessoas não teclam mais. As pessoas se comunicam de outros jeitos. Então aqui um exemplo claro de uma empresa que apostou no cavalo errado, e deu no que deu. Então, eu trouxe aqui 5 palavrinhas que a gente usa todo dia, mas se você parar para pensar bem, essas palavras estão perdendo o sentido. E a gente tem que estar muito atento a isso. A primeira, como eu disse no começo, é exatamente o nome do que a gente faz, publicidade. O que significa essa palavra? Ela pressupõe que você vai publicar algo em algum lugar. Só que hoje em dia não é mais necessário isso. Você não precisa estar refém de formatos em meios de comunicação para atingir as pessoas. Hoje, é muito mais importante você propagar as ideias. Você fazer propaganda, independente de delas terem que ser publicadas ou não. Essa é a grande mudança que a gente faz. Eu costumo desenhar essa linha para os meus clientes, que ela vai do sell ao tell. E aqui eu ponho todos os formatos que existem na publicidade para a gente ver como a nossa indústria está indo do lado esquerdo para o lado direito. Ela começou com os formatos clássicos, que vocês conhecem melhor do que qualquer um, que são os formatos de varejo. Aqui eu peguei um exemplo da Casas Bahia, mas é sempre onde o objetivo único é vender. Você não tem que necessariamente contar uma história ali. Você tem que colocar preço, produto, benefício e comunicar o máximo que você conseguir nesses 30 segundos. Formato clássico e que nunca vai morrer, porque sempre vai haver necessidade disso. Tá, as coisas evoluem, mas não é que matam umas às outras. Elas se complementam, elas convivem. Aí você evoluiu porque a gente chama do merchandising, ou seja, o que não dava para contar em 30 segundos, você pegava apresentadores e colocava isso no discurso deles, de uma forma mais coloquial. Um outro exemplo aleatório também, claro, a Claro quer falar mais sobre os benefícios do chip. Faz um contrato com o Faustão e ele fala lá junto com o assistente no meio do programa, na linguagem dele, explica todos esses benefícios, que não daria para explicar em 30 segundos. Aí surgiram os anúncios, os comerciais clássicos, né, onde ainda o benefício é vender, claramente, mas você começa a contar uma história. Porque fato é, sempre que você tem uma história, a mensagem ela é aprendida mais facilmente. As pessoas se lembram mais de histórias do que de fatos soltos e isolados. A história amarra tudo. E o caso mais clássico do Brasil é o garoto Bombril. Né? Se a gente olhar, tem um logo gigante da Bombril atrás, tem um Bombril em primeiro plano, mas o garoto Bombril, o Carlos Moreno, ele contava histórias referentes aos fatos que estavam acontecendo na sociedade naquele momento. Ou seja, ele virava assunto nas rodinhas de conversa. E a partir daí a mensagem se propagava. E mais do que isso, deu um diferencial para Bombril, né? Porque, de novo, se você parar para pensar, é impossível uma malha de aço ser diferente da outra. É impossível. É impossível. É uma malha de aço. Né? Não tem como você fazer isso. Mas Bombril criou um diferencial através da marca. A importância de você construir uma marca forte. Então, quando você está comparando uma com a outra, você tem mais simpatia por ela. Aí veio o digital. Né? Porque até então a gente podia contar histórias, mas, de novo, preso a um formato determinado. No digital você se liberta disso.
né? E você tem formatos mais longos. E aí surge que os americanos... Americano é ótimo para dar nome conciso para coisa complexa. Eles chamam de advertainment, né? Que é uma publicidade que entretém. Acho que um dos casos mais clássicos é esse vídeo, o Epic Split, né? Da Volvo. O que é esse vídeo? Esse vídeo é uma demonstração de um feature dos caminhões da Volvo, que eles têm um controle de tracking, onde eles conseguem andar lado a lado sem bater um no outro, para grandes caravanas, enfim. O que eles fizeram para isso ficar mais épico? Fizeram os caminhões andando de ré e colocaram o Jean-Claude Van Damme fazendo um espacate entre os dois caminhões. De novo, isso aqui é um filme de um feature de um caminhão. Se não tivesse tudo isso, só caminhoneiro ou dono de frota ia querer consumir isso. Como você transformou isso no entretenimento, o mundo inteiro viu. Foi até Grand Prix em Cannes isso. Por quê? Porque você tem o elemento do Van Damme ali. Então aqui é onde a bola quica exatamente no meio. Aqui o peso da história e da venda está igual, eles se equivalem, 50-50. A partir daí, você começa a ter um peso maior na história, né? Como os formatos, por exemplo, de branded content, né? Ou seja, você cria, o próprio nome diz, né? Você tem que ter o branded e o content. Então, é uma história que tem uma marca como coadjuvante. Ele não é mais a protagonista da marca, né? Como, por exemplo, a Intel, que já fez alguns anos essa série Beauty Inside, em cima do slogan da Intel, Intel Inside, eles criaram uma história de um cara que todo dia acorda num corpo diferente. E a partir daí ele faz um diário da vida dele, que é aberto para as pessoas colaborarem, usando um computador Toshiba, que é outra marca que patrocina, que tem um chip da Intel. Ou seja, essa história, que inclusive tem atores de Hollywood, roteiristas de Hollywood, ela surgiu criado por uma agência, que é a Pereira Odel, lá nos Estados Unidos, que fez a pedido de uma marca. Mas o que chama as pessoas é essa história. É uma história muito bem contada, né? Como se fosse uma série da Netflix, mas com uma marca por trás. Indo mais para lá, você tem o que a gente chama de product placement, né? Esses são casos clássicos onde a história já estava pronta e as marcas encontraram um lugar ali dentro, né? Tem uns casos mais clássicos no Náufragos, né? Você tem a FedEx e a Bola Wilson, né? Que na verdade virou podia ter ganhado o Oscar de ator coadjuvante, a Bola Wilson, teve um protagonismo muito grande. Outros exemplos, né? A cueca da Calvin Klein de Volta para o Futuro, que até hoje vende muito, virou uma referência em underwear por causa do filme, né? O Martin McFly usando, e a mãe dele no passado chama ele de Calvin, porque achou que era o nome dele que estava na tag. Então isso foi incorporado na história, tinha a ver com o enredo. E mais recentemente, as séries estão usando isso, né? Mad Men, não sei quem aqui assiste, tem um episódio onde o Don Draper convida alguns clientes para jantar na casa dele e a mulher dele, a Betty, serve Heineken. By the way, ela está usando as cores da Heineken. E eles perguntam, que cerveja é essa? E ela conta toda a história, que é uma cerveja holandesa. Então, ela incluiu no contexto e tinha toda uma atenção dela querer impressionar o marido, que o marido achava que ela não queria saber do emprego dele. Então, ela foi lá, estudou e serve uma cerveja e conta a história da cerveja no meio desse enredo. Então, para quem está assistindo a série, não é uma coisa que incomoda, porque fazia sentido dentro da trama. A Heineken encontrou um espaço e embalou aquilo de uma forma bacana. Ou seja, ela não fica refém do intervalo comercial, que na Netflix nem tem, né? Então, esse é um jeito de difundir a mensagem do produto dela num ambiente onde não tem intervalo comercial. E, por último, indo no extremo do outro lado, a gente tem o entretenimento puro, né? Que aqui tem um caso, tem até outros, né? Mas tem um que eu sinto, que já está até na quinta franquia, que é o caso do Transformers. Transformers é um comercial de uma hora e meia da Chevrolet e da Hasbro. Se você parar para pensar, é isso. Todos os mocinhos são carros da Chevrolet. Todos os vilões são carros da Audi, da Mercedes. Ele até arrebenta os Audis e os Mercedes, que não dá para fazer em publicidade isso. E todos os robôs têm um bonequinho da Hasbro. As pessoas se incomodam com isso? Não. Elas, inclusive, pagam para assistir essa propaganda, porque é um entretenimento puro, é muito bem feito. Então, aqui a gente vê como a nossa indústria está indo para lá. Cada vez mais, na direita, você não é refém de formatos pré-estabelecidos, né? Você vai on demand, conforme as pessoas vão pedindo, você vai incorporando sua mensagem na vida delas. Ou seja, desse lado, push media, né? Você tem que empurrar a mensagem. No outro, as pessoas puxam essa mensagem, elas que demandam isso. De novo, aqui publicidade,
e do outro lado, propaganda. Isso que a gente tem que ver. Essas coisas cada vez mais vão conviver, só que o peso está migrando mais para a propaganda do que para a publicidade. De novo, as coisas morrem, não. Elas passam a coexistir. Por quê? Porque as pessoas, elas não compram só os produtos. As pessoas também compram as histórias desses produtos. Isso que a gente tem que ter em mente. Elas até assimilam melhor quando tem uma história do que quando não tem. Isso, a gente tem, isso é muito importante para a gente ter na cabeça, né? É mais efetivo. Não é uma questão só de ser mais bonito ou mais legal de contar. Não, é mais efetivo. As pessoas lembram mais, assimilam mais. Outra palavrinha que está com os dias contados, consumidor. Chamar as pessoas só de consumidoras é você subestimar o poder delas. Porque hoje todo mundo aqui, todo mundo é um influenciador. Muda a escala. Tem gente que influencia mais gente e gente que influencia menos gente. Mas todo mundo hoje, com as redes sociais, influencia alguém. Ou seja, você tem que chamar as pessoas para colaborarem na sua ideia. Em vez de consumidores, eles têm que ser co-criadores do que a gente faz. Você tem que abrir um espaço para eles participarem ativamente da criação do que a gente está fazendo. Uso sempre essa imagem, né? Para quem não conhece, é um quadro do Norman Rockwell, de 1948. Esse é um pintor americano que, inclusive, fez o desenho do Papai Noel, né? O primeiro garoto propaganda da história. Por isso o Papai Noel tem as cores da Coca-Cola, ele que desenhou. E ele fazia sempre a capa desse jornal Post. É engraçado o nome Post, né? Que é o que a gente faz no Facebook hoje, era o nome do jornal. Ele chama Gossip, fofoca. Como é que era o boca a boca em 1948? Hoje é assim, né? Hoje você já conta para todo mundo, né? Antigamente você tinha que colocar na cabeça das pessoas um bordão, não é uma Brastemp, bonita camisa Fernandinho para os mais velhos aqui da sala, porque você incorporava isso no seu discurso e aí você viralizava para as pessoas, porque você não tinha acesso ao conteúdo original, ninguém andava com uma TV e um videocassete para mostrar um comercial para as pessoas. Hoje você manda o conteúdo original, você dissemina aquilo que você viu, você já espalha de uma vez só para as pessoas. Por quê? Porque as pessoas deixaram só de assistir. Elas estão cada vez mais provendo. Elas estão virando broadcasters, né? O tagline do YouTube é broadcast yourself. Para dar espaço para as pessoas mandarem, fazerem a versão dela dos fatos. Como, por exemplo, nessa imagem aqui. Eu vou mostrar uma outra embaixo. Vocês sabem o que é essa imagem? Isso é uma foto do Vaticano, quando Ratzinger foi anunciado, o outro Papa. Embaixo, quando o último Papa foi anunciado, o Papa Francisco. O que mudou nesses 8 anos? Olha a diferença. Aqui, em cima, estava todo mundo só assistindo. Aqui embaixo, está todo mundo compartilhando. Cada vez mais, o KPI mais importante é o share. Porque share você não compra. Share é espontâneo. Share vem com o endosso do amigo. Share é o viu apaixonado. Isso que a gente tem que ter na cabeça. A gente tem que ir atrás do share. Porque aí a coisa já vai vendida. Se o amigo te manda um negócio, você olha com outros olhos. Você até prioriza olhar isso do que olhar algo que só uma marca está passando para você. De novo, em cima é publicidade, embaixo é propaganda. As pessoas estão propagando, né? Tem gente que reclama disso. Mick Jagger reclamou que as pessoas só assistem um show pelo celular. Desculpa, Mick, mas I can get no satisfaction. Eu não me satisfaço mais só. Isso é coisa de velho. Isso é velho reclamando. Mick Jagger está velho. Em vez de ele fazer uma coisa no show para as pessoas filmarem, porque esse hábito não vai mudar. Já aconteceu, as pessoas querem fazer isso. Elas pedem para isso. E as marcas podem usar isso a favor, né? Porque hoje em dia o público-alvo não é mais só quem a gente atinge, é quem eles atingem. Ou seja, se a gente der algo para as pessoas propagarem, não só consumirem, o nosso ganho exponencial vai ser cada vez maior. Porque propaganda é igual comida, quanto mais orgânica for, melhor. Quanto mais a gente tiver essa exponencialidade a nosso favor, melhor vai ser para a gente e para as marcas. Vou citar aqui um exemplo, mostrar rápido. A gente fez, isso foi em 2011 que a gente fez, um trabalho para a Oral-B, e até hoje isso continua sendo disseminado nas redes, graças às pessoas. Que foi esse trabalho aqui para a Oral-B Complete. Quer beijar a piriguete, mas passou na lanchonete, chavecou a garçonete. E mandou um vinagrete, mas não tem nenhum chiclete. Faz o quê? Usa Oral B Complete. Usa Oral B Complete.
O que aconteceu? É muito fácil de fazer a boquinha. Então as pessoas espontaneamente começaram a fazer sem a gente pedir. Quer beijar a piriguete, mas passou na lanchonete, chavecou a garçonete, que mandou o vinagrete, mas não tem nenhum chiclete. Compraram o produto. Faz o quê? E hoje, se você busca por Oral B Complete no YouTube, tem centenas de vídeos das pessoas fazendo isso. Elas gostaram, com o logo errado, com o logo certo, com o produto errado, com a imitação do produto, não importa. Elas estão disseminando a nossa mensagem. É muita gente mesmo. Eu brinco que eles estão até agora fazendo a mídia programática disso, que eles fazem versão Minecraft, versão Demi Lovato fãs, tem de tudo. Então, eles se apropriaram dessa ideia. Porque cada vez mais as ideias têm que ser igual casas no Airbnb. Elas são nossas as ideias, mas quanto mais as pessoas usarem, melhor é. Está todo mundo interconectado, todo mundo influenciando todo mundo. Então, quanto mais elas se apropriarem disso, melhor vai ser, literalmente, para todo mundo. Terceira palavrinha aí que a gente tem que ficar de olho, campanha. Sempre me incomodou muito essa história da publicidade pegar emprestado termos bélicos, né? Campanha, público-alvo, parece que está em guerra com as pessoas. E não é isso, você quer as pessoas do teu lado, você não está contra elas. E hoje em dia, mais do que nunca, em vez de fazer campanhas, as marcas têm que fazer companhia para as pessoas. Essa é a diferença. Campanha pressupõe que você tem um contato esporádico com ela. Companhia é o tempo todo, né? E a gente vê essa evolução claramente quando a gente analisa o que era a campanha integrada, né? E o que ainda é, o que a gente continua fazendo. O que você tinha, principalmente no Brasil? Um peso muito forte em TV, se lançava uma mensagem na TV, prime time, o Brasil inteiro, um conceito, e divulgava o seu produto. No dia seguinte, você já começava a adaptar isso para os outros meios. Né? Fazia outdoor, fazia mídia impressa, colocava o merchandising, ponto de venda, rádio, enfim. Usava todo o arsenal para disseminar ainda mais e fazer o retargeting de quem viu isso na TV. Aí, até mais tempos atrás, você adaptava para o digital. Eu vim de agências digitais, eu passei anos da minha vida adaptando conceitos para o digital. Então, aí você pegava isso, colocava no YouTube, tentava fazer uma coisa no Facebook, no Twitter, e quando sobrava um tempo, sobrava um restinho de verba, e tinha alguma meta de inovação para bater, para agradar algum cliente gringo, geralmente, você fazia uma ação mobile. Ah, faz uma coisa mobile só para a gente testar, põe uma verbinha ali, só para ver o que funciona. O que está acontecendo? Esse jogo está virando completamente. Hoje é isso aqui, né? O mobile já engoliu o digital inteiro para dentro dele, as pessoas acessam muito mais pelo celular do que pelo desktop, e aos poucos ele está engolindo tudo, né? O próximo é a TV e o rádio. A Rede Globo está fazendo uma campanha para as pessoas assistirem a Globo no celular. A Rede Globo, que é o Globoplay, que inclusive foi a Accenture que ajudou eles a fazerem. Então, é um jeito de mostrar que o maior player está incentivando as pessoas a consumirem em outros gadgets. E o rádio nem se fala, né? Spotify, tudo está vindo para cá. E isso vai engolir completamente tudo. Tudo vai ser em função do celular. O celular vai ser o controle remoto do mundo. Você vai ter um anúncio que você vai fazer, um outdoor. Tudo vai ser customizável através de realidade aumentada, né? Onde você atribui ao espaço físico um layer a mais. Tudo vai ser em função do celular. Então, se o celular não for o centro de qualquer estratégia, você vai ficar para trás. Porque, inclusive, as novas gerações, aqueles meninos que a gente viu no primeiro vídeo, já fazem isso. Isso aqui já é o principal, que é o que a gente chama de companhia integral. Contar o que isso aconteceu comigo. Eu fui num treinamento no Google lá em Manhattan, em Nova York. Esse é o Dream Hotel, um hotel que fica do lado do Google, bem americano, né, com essas latinhas e a bandeira. Eu fiz o meu check-in ali no balcão e sentei aqui, eu estava com um grupo, e sentei para pegar o Wi-Fi, e eu tenho um hábito. Sempre que eu chego em um lugar, num hotel, eu entro no Instagram para ver se o Wi-Fi está funcionando. Aí eu entrei no Instagram, vi uma foto, duas fotos. Terceira foto, eu olhei, era um anúncio do hotel onde estava. Eu falei, caramba, que coincidência. Eu estou nesse hotel. Aí eu lembrei, não, peraí, eu estou em Nova York, né? Manhattan, deixa eu ler a mensagem. A hora que eu li, eu estava ganhando 15% de desconto na minha próxima estadia. Ou seja, ele sabia que eu já tinha feito o check-in. Isso daqui a uns anos vai ser a coisa mais óbvia, né? Isso vai ser um beabá de comunicação. Mas hoje ainda surpreende. Por quê? Porque nada é mais efetivo do que isso. Nenhum filme, nada do que você faça pega as pessoas mais no contexto onde elas estão do que isso.
E, aliás, não teve nenhum humano envolvido nisso, né? Isso é todo um cruzamento, eu já tinha essa mensagem feita e me serviram na hora que eu queria. Se eu entrasse no Facebook, eu ia ver no Facebook, qualquer lugar que eu entrasse, essa mensagem ia me atingir enquanto eu estivesse no lobby daquele hotel. Então é para cá que a gente está indo. Que são os micromomentos, né? Essa definição do Google é ótima, né? Pegar todos esses micromomentos que a gente tem e transformar em pontos de contato com a marca. Mas existem dois tipos, né? Que a gente tem, na verdade, três tipos. Que a gente tem que entender como é que o celular atua para atingir as pessoas. Tem o que a gente chama de mobile two, ou seja, é o celular como segunda tela, é o celular como coadjuvante da sua campanha. Que é o que a gente fez lá na África, numa campanha que foi o Exagerado, né? A gente fez a trilogia Eduardo e Mônica, Metamorfose Ambulante e o Exagerado, sempre homenageando artistas brasileiros que fizeram músicas numa época que não tinha videoclipe, não tinha MTV. Então a gente fez os primeiros videoclipes. E nesse terceiro, que era para divulgar o 4G da Vivo, a gente queria fazer, obviamente, uma coisa que tivesse interação com o celular, né? Para a gente ter essa conexão. E a gente fez uma ação onde você coordenava o Chrome, o browser do celular, com o browser do desktop, e você comandava o que acontecia no vídeo. Né? Então uma conexão simples, a gente até brincou que é um filme tão exagerado que ele não coube uma tela só. Então você conectava e a partir daí o comando do vídeo, você fazia, o seu celular era o celular do cupido da história. Então você escolhia, ah, quero atirar a flecha agora. Nesse. A gente deixava o vídeo loopando, a hora que você soltava, o vídeo continuava. Uma interação simples, mas que dá uma integração entre os dois meios. Você tirava a foto aqui no seu celular e a foto aparecia lá na tela do filme. Né? Então aqui é o celular como suporte... De um filme, é o filme mais visto, um dos mais vistos na história do YouTube no Brasil. O outro que a gente chama de mobile first, ou seja, ele funciona no desktop também, mas ele é criado primordialmente para o celular, tanto na questão da linguagem, no formato, como na própria estética, que é o que a gente fez também para a Vivo, quando a gente lançou a Vivo no Instagram. Né? A gente foi uma das primeiras agências, uma das primeiras marcas a terem a mídia no Instagram. As pessoas não estavam acostumadas a ver publicidade no Instagram, hoje elas já estão. Então, se você fizesse algo que doesse o olho dela, ia ficar esquisito, ia gerar uma reação negativa. Então, a gente fez uma campanha que o conceito era a vida passa na velocidade 4G, com fotos que têm essa linguagem do Instagram. Fotos e vídeos, né? A gente comprou alguns timelapses, produziu alguns, mas isso tem a ver com a plataforma. Você está respeitando o hábito de consumo das pessoas naquela plataforma. Só que cada vez mais, de novo, o que a gente tem que focar são ações que a gente chama de mobile only. Ou seja, elas nem funcionam em outro device, em outro gadget. Só funcionam no celular. Que é o que a gente fez... Para a Budweiser. Budweiser patrocina o futebol americano, no país do outro futebol. Então, como é que você gera uma... Primeiro, como é que você explica e você mostra a sinergia entre os dois? E como é que você faz uma coisa diferente para esse público, que é um público diferenciado, né, que gosta de esportes americanos, enfim. A gente fez um vídeo, que só funciona no celular, que o voice-over, a locução, é a mesma, mas conforme você vira o celular... Ele muda de um filme que mostra o treinamento dos atletas do futebol americano para a produção da cerveja dentro de uma fábrica da Budweiser. Ou seja, você mostra que os valores são exatamente os mesmos. Tem uma simulação aqui para vocês entenderem. Tem quem nos chame de teimosos, obstinados, torrões. Dizem que temos uma queda pelo caminho mais difícil. Que não respeitamos limites. Que não sabemos a hora de parar. De dizer basta. Não dá. Enfim, depois vocês acessam no celular que, como eu falei, a experiência não dá para ser replicada exatamente em outros meios. E por último, que a gente fez, que a gente até ganhou Cannes, o Itaú tem a ação de ler livros para as crianças, Os pais estão lendo cada vez menos livros físicos, mas ficando mais tempo no Facebook. Então, por que não trazer os livros para dentro do Facebook, onde você consegue ter interação, sons, animações? O hábito manter o mesmo, é para o pai ler para uma criança. Mas a gente fez de outro jeito e chamou escritores renomados que nunca tinham escrito histórias infantis para escreverem e virou uma série. A gente já tem 6 livros, se não me engano, e a coisa está seguindo. Ou seja, você dá esse protagonismo para o celular. Porque antes as pessoas tinham que parar para ver os anúncios. Essa era a grande função dos publicitários, fazer as pessoas pararem para ver os anúncios. Mas hoje elas podem ver os anúncios sem parar.
Ou seja, tem que fazer companhia para elas, mais do que campanha. Em cima era campanha, embaixo é companhia. Isso que a gente tem que entender para a gente acompanhar e amplificar os nossos pontos de contato com esse consumidor barra co-criador, né? Ainda mais ele com o celular na mão. Quarta palavrinha, digital. Essa é uma palavra que vai morrer. Como morreu a palavra informática? Lembra que existe essa palavra, informática? Cursos de informática? A palavra eletrônico, né? Uma palavra para diferenciar o que está plugado na eletricidade do que não está. Hoje não faz sentido isso. Assim como ter uma palavra para diferenciar o que está plugado na internet do que não está, também não vai fazer sentido. O verbo conectar vai morrer, porque você vai estar o tempo inteiro conectado. Não é algo que você vai ter que conectar e desconectar. Porque hoje todo mundo é digital, todo mundo. Até o Papa é digital. O Papa tem canais e usa, by the way, muito bem as redes sociais, né, para disseminar a mensagem dele. Então não faz sentido você ter isso. Tanto que a gente fez uma campanha na África, uma das últimas campanhas que eu fiz quando eu estava lá, falando sobre essa questão do digital, né, das senhorinhas de 80 anos que são digitais, as duas amigas, que elas usam os gadgets de uma maneira muito fácil. Ah, né? Eu fui muito namorada. Eu namorei só. Não, ela não. Ela namorou, conheceu o Rono. Quando você casou? Eu casei em 50 e... antes de você, né? Não me lembro. 55, acho. Eu sou bem antenada. Somos antenadas. Nós estamos na era digital, né? De tudo... Então, vamos lá. Nós Liga. Duas juntas, porque alguma dúvida, uma pode ajudar a outra. Então, é o WhatsApp. Já errei. Volta, volta, volta aí. Novo grupo. Novo grupo. Maria Lúcia, Evanir. Por favor, Evanir. Diz o nome do grupo. Algumas amigas... Bom, não precisamos pôr imagem, porque senão teria que tirar foto de nós duas. Quer que... Tira. Uhul! Vamos ver se... Posso tirar foto? Eu saí séria. Saí séria. Amigas, vamos tomar um chá conosco às 13 horas. Um beijo. É bem diferente das cartas. Comida portuguesa é muito boa. É, portuguesa com certeza. Pastel de Belém. Como é que veio o total aqui? Quanto gastamos? Lilian, você vai pagar e eu vou dividir com você. Porque você a gente divide entre nós todas. Né? Porque vem mais as amigas. Mas nós convidamos e vamos cobrar delas. É que fica chato, né? Fica chato. Então vamos dividir. Por enquanto dá dano pra pagar. Por enquanto dá pra pagar nós duas. Vamos buscar o Itaú, instalar o aplicativo. Instalar. Tá instalando. Agora instalou. Não. Instalando. Já baixou, Lilian. Que rápido. Ah, o chá tava bem gostoso, não tava? Vamos indo? Eu vou chamar um táxi para vocês. Ah, é? Nossa, eu entro aqui no aplicativo. Eu chamei o 99. Ele tá um minutinho daqui e já chega. Olha o que você tá fazendo. Não precisa se preocupar. Mas eu já transferi. Transferência realizada. Pode pôr mais dinheiro, então, já que você tá rica aí, bota mais dinheiro lá. Eu vou pensar no seu caso. Ixi, Maria, será que acabou? Aí eu preciso carregar. Que acabou, viu? Esse é o problema de todo mundo hoje em dia, né? Acabar a bateria, não importa a idade. Então, isso é uma prova que está todo mundo faz parte da geração digital, né? Então, sempre quando a gente... E Facebook, por exemplo, atinge esse público. Essa é uma ação que a gente vai fazer primordialmente só para o Facebook, focando num público mais velho, que é quem tem barreira para baixar o aplicativo. E, na verdade, acabou espalhando. Depois a gente trouxe influenciadores, a Kéfera, vários outros, para fazerem, contracenar com elas, porque virou um fenômeno. E foi para a TV, e virou campanha de fim de ano, enfim. Nasceu no online e acabou indo para todos os lados. Porque digitais... Não são os equipamentos, digitais são os comportamentos. Todos os nossos comportamentos estão virando digitais. Não importa o que a gente faça. E são oportunidades para a gente falar com esses consumidores através dos meios digitais. Tá? Então, a gente não pode esquecer isso. Última palavrinha, derradeira. Interativo. Essa é uma palavra que não sei se ela morre, mas ela evolui para algo muito maior, que é o que a gente chama de imersivo. É, não basta só, as novas gerações não vão satisfazer só em interagir com as coisas. Até porque não vai ter uma coisa para interagir, a coisa vai estar nela.
Você vai instalar os softwares em você. Você vai ter coisas com você que você vai atualizar. Não vai ter essa diferenciação entre algo físico e você. Né? Porque quando a gente olha essa questão das telas, né? Sim, as telas estão ficando cada vez maiores, sim. Mas tem uma diferença aqui. Porque elas estão ficando cada vez maiores em devices cada vez menores. Isso que a gente tem que dar conta. Né? As pessoas estão comprando TVs grandes para ter uma tela maior. Não, a coisa tá vindo para perto de você. Porque quando você analisa a evolução dos verbos... Né? Esse aqui é um ótimo exercício para startup, aliás. Você vê os verbos que fazem relacionados ao digital. Na época onde tudo era só interativo, quando surgiu a internet, você podia ler, escrever, enviar e clicar nas coisas. Aí foi evoluindo, já tinha os chats, você podia comprar, os e-commerce começaram. Em 2005, as redes sociais, aí barrou numa coisa física, que você tinha o desktop, já tinha virado laptop, mas não dava mais, ainda era muito grande para você almejar fazer outras coisas. Aí surgiu o celular, que ele é imersivo. E a partir daí você pode fazer, foi evoluindo, né? Você já podia falar, fotografar, filmar. Mais para frente, né, você pode escanear para pagar uma conta do banco, pagar no TEP. E no futuro, o que vai dar para fazer com o celular? Se é que ele ainda vai existir? Você vai lamber? Você vai respirar? Você vai pôr embaixo do braço? Então, esse é o exercício que a gente tem que ver. Quais são os novos verbos que vão estar atrelados ao celular? E outra importância que a gente tem que olhar também é essa questão da evolução das telas. Né? Como é que a mídia está vindo para perto da gente? Né? Se você parar para pensar, tudo começou no cinema. Cinema, você ficava a 10 metros da tela. Você via de longe, a sua relação era muito distante com a tela. Aí veio a TV. A TV já está a 3 metros de você. Você já vê aqui, está vindo para perto. Aí surgem os meios interativos, né? Porque você consegue interagir. Então, a distância do seu braço, que são os computadores, a 30 centímetros. Os computadores diminuíram e chegaram mais perto. Estão a 10 centímetros com o celular, que a gente fica o dia inteiro ali, né? Todo mundo no celular. Agora, eu já tenho os óculos de realidade virtual. Aí você já entra num ambiente imersivo, porque você não consegue ver nada a não ser aquela tela. A tela foi aumentando, foi ficando menor, mas foi aumentando e chegando perto de você. E já estão estudando uma lente, quem assiste aqui o Black Mirror, aquela série do Netflix, vai entender o que eu estou falando. Uma lente que você põe no olho e você consegue ver tudo. Você não precisa nem de algo a mais de novo. A coisa está em você. Então é assim que a mídia está vindo. Ela está entrando, ficando próxima das pessoas. Porém, para concluir, por mais que a tecnologia avance, a única coisa que vai ser capaz de entrar na cabeça das pessoas é um aplicativo que todo mundo já tem disponível hoje para usar, que são as boas ideias. Então, nunca esqueçam delas. Obrigado, gente. Obrigada, Eco.